Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para dar mais uma aula aí do curso gratuito de contabilidade, mas antes eu peço que vocês cliquem aqui neste link para estar inscrevendo-se no canal. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique você vai ter acesso a várias questões comentadas, material totalmente grátis para você poder estar estudando para exame de suficiência, para concurso público, enfim, onde tiver contabilidade você vai estar fazendo bonito se acompanhar as nossas aulas. Então, inscreva-se no canal para estar a par de todas as novidades, dê um gostei no vídeo, um joinha, compartilhe nas redes sociais, que a gente só tem a estar ganhando e agregando conhecimento aí. Hoje, vamos aí para a aula 08 do curso de contabilidade gratuito. E o assunto é como debitar e creditar. É um assunto bem básico, mas se você não tiver essa base, você não consegue fazer mais nada na contabilidade. Todo mundo sabe aí que debitar e creditar é o alicerce ali, é o início, né, para poder... Daí você está partindo para umas, assim, contas mais complexas, demonstrações mais difíceis. Mas se você não souber debitar e creditar, você não consegue fazer nada da contabilidade. Talvez essa seja a aula mais importante de todo o curso, então a gente vai ter que estar prestando bastante atenção aí, porque se você formar uma base bem forte, daí pra frente não tem erro, você vai estar se dando bem aí na carreira. Débito e crédito. Vamos ler a teoria do débito e crédito. As palavras débito e crédito na linguagem contábil têm significado muito diferente daqueles que tem na linguagem cotidiana. É errado associar o débito e o crédito da contabilidade com subtração e adição do financeiro. O correto é associá-los nos termos destino e origem, respectivamente, né? Debitar significa anotar na coluna de débito de uma conta para aumentar o seu valor se a conta representa um bem ou um direito, ou para diminuir seu valor se a conta representa uma obrigação. Creditar significa registrar uma importância na coluna de crédito de uma conta para aumentar o seu valor se a conta representa uma obrigação, ou para diminuir seu valor se a conta representa um bem ou direito. Então eu vou deixar para vocês um quadro aí para vocês estarem estudando, para poder estar pegando os macetes do débito e crédito. É um pouco complicado a teoria, mas o que ele quer dizer aqui é que a gente, quando vai fazer o curso de ciências contábeis, quando a gente não é contador, a gente tem uma visão diferente, né, do débito e do crédito. A gente pensa logo no banco, por exemplo. Ah, eu estou com débito com o banco, então eu estou devendo para o banco. Ah, eu tenho um crédito com o banco, então eu tenho dinheiro com o banco. Geralmente é essa visão que a gente traz aí do mundo de fora para o mundo contábil. E na contabilidade... ele, além de ter essa visão, né, cotidiana, aí, uma visão aí do dia a dia das pessoas, ele também tem uma visão um pouco mais aprofundada, mais técnica do que é débito e crédito. E é isso aí que confunde um pouco quem está começando aí a contabilidade, né, como que debita, como que acredita tal conta. É uma coisa que complica bastante, porque você vem com uma opinião formada lá de fora, e depois você tem que pegar e mudar totalmente o jeito de você pensar na contabilidade. Então vamos ver como que funciona o débito e crédito na contabilidade. Né? Há duas formas de lançamento de débito e crédito serem feitos. Tem uma que você faz com D e C, né? Por exemplo, você debita o estoque para aumentar o estoque e credita banco para diminuir os bancos. Então você vai usar esse D e C aqui, né? Onde o D representa débito e o C representa crédito. Ou então você vai usar esse outro método aqui, né? Que você vai escrever, por exemplo, assim, estoque a banco. Quando é assim, estoque está sendo debitado, né? Ele não tem nada. E esse A aqui ele vai sempre representar crédito. Então, esse A é como se fosse o C da primeira fórmula de lançamento. Né? Então, é a mesma coisa. Né? Se você escrever D e C, né? D estoque e C banco, é a mesma coisa você escrever estoque a banco. Ambos representam que você está debitando o estoque e creditando o banco. No primeiro caso aqui, né? D e C significa débito e crédito, respectivamente. Já no segundo caso, o A, o Azinho ali, né? Sinaliza crédito, sem a necessidade de colocar a letra D antes da conta de estoque. Tem-se por mais usada a primeira opção. Então a gente usa mais essa primeira opção. Mas pode ser que em concurso público, no exame de suficiência, ele pergunte para você da segunda maneira. Então você tem que estar atento aí nesse tipo de questão. Débito é a aplicação de recurso, enquanto crédito é a origem do recurso aplicado. Ou seja, quando o contador faz um lançamento a débito em uma conta, significa que o dinheiro, o bem ou o serviço destina-se àquela conta. Agora quando ele faz um lançamento a crédito em uma conta, significa que o dinheiro, o bem ou o serviço teve origem naquela conta. Então, débito significa as aplicações do recurso e os créditos significa sempre as origens do recurso. Sabendo isso, fica bem mais fácil também entender por que, que o balanço patrimonial é do jeito que era. Bom, por exemplo aqui, né, uma empresa comprou um terreno do valor de 80 mil reais para pagar à vista. Foi usado o dinheiro disponível no caixa da empresa. Lançamos o registro dessas duas contas da seguinte forma. Você vai estar debitando imóvel, né? O terreno teve destino na conta de questão, já que faz parte dos imóveis da empresa. E vai estar acreditando o caixa. O lançamento teve origem na conta caixa, já que foi pago à vista com o dinheiro da empresa. Se uma conta recebe algo ou assume o compromisso de entregar algo, é debitada. Se uma conta entrega algo ou adquire o direito de receber algo, é creditada.
Então, o mais importante mesmo é você decorar essa tabela aqui, como que ela funciona. Essa tabela aqui é o mais importante para você poder estar fazendo débito e crédito. Por exemplo, o ativo, ele tem a natureza da conta devedora. O seu saldo do ativo vai sempre aumentar a débito. E ele vai sempre diminuir a crédito. É muito importante estar sabendo isso. O passivo, ele tem uma natureza de conta credora. Tem que decorar mesmo. Isso aqui é olhar e decorar, né? Repetir, exercício atrás de exercício, decorar. Porque não há outra maneira de se fazer o débito e crédito. Essa tabela tem que estar na sua cabeça mesmo. O passivo, ele tem natureza credora. O saldo, ele aumenta sempre a crédito. E ele diminui sempre a débito. O PL também tem natureza credora. Então, ele aumenta sempre a crédito e diminui sempre a débito. As despesas têm natureza devedora. Ele vai aumentar sempre a débito e diminuir sempre a crédito. As receitas têm natureza credora. Então, quando tem natureza credora, sempre aumenta a crédito e sempre diminui a débito. Repare aqui, você tem que saber a natureza da conta. Se você sabe que ela é devedora, sempre o aumento dela vai ser a débito e ela sempre vai diminuir a crédito. Assim, quando ela tiver natureza credora, ela sempre vai ser ao contrário. Ela vai aumentar a crédito e diminuir a débito. Então, essa tabela aqui eu peço que vocês imprimam, enfim, decorem na sua cabeça. Porque se você não souber isso aqui, você nunca vai conseguir fazer o débito e crédito da contabilidade. Esquece aquele conceito de débito é uma despesa do banco, ou crédito você tem uma receita. Né? Esquece tudo isso. Você pensa que num cartão de crédito, eu tenho crédito com o banco, então eu tenho uma receita. Esquece tudo isso aí e decora apenas essa tabela. Você sabendo essa tabela aí, não tem como estar errando mais débito e crédito na sua vida. Vamos fazer exercício, que é o que interessa, para poder estar praticando o que a gente viu aqui na nossa teoria de hoje. Questão de concurso público da Sesgran Rio. O cargo era de contador, lá no ano de 2008. Os débitos realizados numa conta implicam aumento de seu saldo quando a conta exclusivamente representar. Quando que você vai fazer débito e ela vai aumentar, né? Na letra A, não é. Não vou dizer para vocês logo porquê. O gabarito é B, né? Por que que o gabarito é a letra B? Vamos ver aqui a resposta do exercício. Bom, você vai ter que estar sabendo aquela tabelinha. Vou mostrar para vocês como que vocês usam essa tabela aqui, né? Ele deu o exemplo aqui na letra A de bens, né? Bens, você vê, pô, bens, ele está no ativo, né? Bens está no ativo, como a gente já viu na aula anterior. Se ele está no ativo, tem natureza devedora. Então, ele aumenta a débito, tá? Correto, então, até aí. Direitos, mesma coisa, está no ativo, tem natureza devedora, né? E o seu saldo aumenta a débito, tá certo. Porém, quando ele fala na receita aqui na letra A, né? Você vai ver que ele tem natureza credora e ele aumenta a crédito. Então, se elimina por causa disso a letra A. E você vai ver que o gabarito é a letra B, porque bens e direitos, ele tem natureza devedora, porque são contas do ativo, e as despesas também têm natureza devedora, né? Como você pode ver aqui nessa nossa tabela, né? A natureza da despesa, ela é devedora, então aumenta débito, portanto, é gabarito letra B, de bola. Você vai ver que, se você ver as outras questões aqui, na letra C, letra D, letra E, você vai conseguir eliminar justamente por causa disso, né? Por exemplo, na letra C aqui, obrigações. Obrigações é um passivo de natureza credora, então ele aumenta a crédito. Então você já elimina aqui a letra C por causa das obrigações. Na letra D você vai eliminar por causa da parte de proprietários, que ela é uma conta do patrimônio líquido. Patrimônio líquido tem natureza devedora, portanto aumenta a crédito, então você elimina. Na letra E, mesma coisa, você elimina por causa das receitas. Então você tem que decorar essa tabela, ver qual que é a natureza da conta. Daí então, se você sabe se ela é devedora ou credora, você consegue saber se aumenta a débito, se ela diminui a débito, né? É uma questão de estar decorando a tabela e estar interpretando essa tabela no exercício. Reparem bem aí que se você souber ler essa tabela, fica bem fácil você saber que é a letra B, né? Você pensa aqui, bens. Bens é o quê? É ativo. Se é ativo, é devedor. Se é devedor, aumenta a débito, né? Como vocês podem ver na tabela. E daí por diante, as outras contas fazem da mesma maneira. Então, eu coloquei essa tabela aqui para vocês pausar o vídeo, olhar, decorar. Amanhã você volta, decora. Tira um print screen da tela, coloca aí no seu desktop, como papel de parede, e fica vendo isso aí todo dia até você decorar. A partir do momento que você decorou isso aí, entendeu a lógica, o mecanismo do débito e do crédito, você nunca mais vai errar e fica moleza mesmo fazer isso aí. Verdadeiro ou falso? Outra questão é de concurso público. Caiu no CESP, Tribunal de Contas do Estado, aí, né? Tocantins. Técnico de Contabilidade 2008. Cada uma das opções a seguir cita um fato ocorrido e o respectivo lançamento realizado na contabilidade de determinada empresa. Assinale a opção que faz uma associação incorreta entre o fato e o respectivo lançamento. Então, o lançamento é esse aqui, né? Pagamento de despesas diversas do período. Débito em despesas diversas e crédito em caixa. Ele quer saber se esse lançamento aqui de débito em despesas diversas e crédito em caixa,
condiz, né, com esse lançamento de pagamento de despesas diversas do período. E aí, o que você acha? Verdadeiro ou falso? No concurso público, você tinha que marcar se é verdadeiro ou falso. Então, pause o vídeo e tenta responder. Em seguida, eu vou estar mostrando se é verdadeiro ou se é falso. E aí, galera, pausar o vídeo? Claro que está certo, né? Por quê? Vamos ver aqui por que está certo. Gente, a situação aqui é um pouco diferente da anterior. Neste caso, as despesas do período são pagas no próprio período, em obediência ao regime de competência. Deverão ser registradas as despesas incorridas, contudo, não deverá ser registrada nenhuma obrigação a pagar, pois as despesas serão pagas à vista. Vamos supor que essas despesas tenham totalizado 2 mil. O lançamento ficaria assim. Vamos supor que fosse 2 mil ali, né? Ele não colocou nenhum valor no concurso, mas vamos supor. Se fosse 2 mil, você ia fazer um lançamento em débito, em despesas diversas e crédito no caixa. Por quê? Despesas diversas têm natureza devedora, então se lança sempre a débito, uma despesa. E o caixa, ele tem natureza devedora, por estar no ativo, né? E você diminui o caixa a crédito, porque você está diminuindo o seu dinheiro do caixa. Sendo assim, você vê que está certinho o lançamento, né? É a mesma coisa da tabela. Aqui, novamente, as despesas incorridas por serem contas de resultado, reduzindo o patrimônio líquido, razão pela qual se trata de um fato modificativo diminutivo. Então, certíssimo, né? O pagamento de despesas diversas do período, você vai lançar uma despesa a débito e você vai creditar o caixa, porque está sendo dinheiro do seu caixa. Então, crédito em caixa, débito em despesa, fechou aqui, né? Presta atenção apenas nesse lançamento, que é tranquilo aí de estar fazendo. Vamos para uma outra questão de concurso público aí? Questão do CESP, Tribunal de Contas do Estado, também lá no Tocantins, Técnico em Contabilidade, 2008. Em virtude do recebimento com acréscimo pelo atraso de duplicata vencida, deve ser feito corretamente o seguinte lançamento. Daí ele tem aqui cinco opções, mas a letra E, e a gente tem que estar encontrando a alternativa que condiz, que descreve o que foi falado e enunciado. Peço que vocês pausem o vídeo e tentem responder. Em seguida eu vou mostrar como que se faz e qual que é a resposta. E aí, galera, pausar o vídeo, tentar responder. Vamos ver aqui por que, que o gabarito é a letra D, né? Beleza, já vimos um exemplo dessa situação anteriormente. No recebimento com acréscimo pelo atraso de duplicata vencida, a entidade deverá reconhecer, primeiro, a realização do seu direito a receber, né, que são os duplicados a receber. Segundo, o oferimento, né, que é o ganho de receita de juros por atraso. E terceiro, o aumento de suas disponibilidades, caixa ou banco, pelo recebimento. O lançamento, portanto, seria, por exemplo, o lançamento que seria o certo desse exercício 23 aqui do CESP é o quê? Você vai debitar no banco um valor ali, né, vamos supor, de R$2.200, né? Um exemplo, ele não deu o valor, a gente vai colocar o valor só para poder ficar mais claro de você poder estar interpretando. Você vai debitar no banco, porque ele está aumentando o dinheiro no seu banco, afinal você está recebendo um dinheiro, né? Ele fala que foi recebimento com acréscimo pelo atraso. Então você vai receber R$2.200. Você tinha para receber, na verdade, em duplicados receber, R$2.000. Só que você vai receber R$2.200 no seu banco. Por quê? Porque R$200 ali, né, foi de juros, no caso. Eu estou dando um exemplo de dinheiro, assim, né, mas ele não fala de R$200 aqui no exercício. Preste atenção nisso, viu? Mas tem que saber que, né, você tinha, por exemplo, para receber R$2.000, só que você vai receber a mais, você vai receber esses R$200 a mais, porque outra parte aí é juros, né, um acréscimo pelo atraso. Então você vai debitar ali no seu banco, né, porque está aumentando o seu banco que você está recebendo. Você vai acreditar duplicado a receber porque você está recebendo, então você vai eliminar aquela duplicado a receber. Por ser uma conta de natureza ali devedora do ativo, então você diminui a crédito, né, por esse crédito duplicado a receber, e vai fazer um crédito ali em receita de juros, né, que é uma conta de receita. Toda vez que você tem uma receita, você faz crédito, como você viu naquela tabela anterior. Daí, então, portanto, fica um débito para dois créditos aí. Gabarito letra D. Questão um pouco complexa e difícil, mas se você souber aquela tabela, você consegue resolver. Peço que façam, refaçam o exercício, que vai ficar claro na sua cabeça. E por último aqui a questão 16 da ESAF, Fiscal de Rendas do Rio de Janeiro ali, né? ISS, para quem não sabe aí, é um concurso bastante concorrido, né? E ele é um imposto sobre serviço aí, né? O fiscal que fiscaliza o imposto sobre serviço lá no Rio de Janeiro ganha muito bem, portanto é um cargo bastante cobiçado aí, né? E a ESAF é a Escola de Administração Fazendária. Vamos lá. A Companhia das Lavras recebeu um título de R$6.500, fora da data de vencimento. Então tá atrasado aqui, né? E por isso cobrou encargos financeiros de 6%. O recebimento ocorreu em cheque no Banco do Brasil. Ao contabilizar o evento, a Companhia das Lavras deverá fazer o seguinte lançamento. Então ele quer saber o lançamento da Companhia das Lavras e não do Banco do Brasil. Como que fica? Eu peço que vocês pausem o vídeo e tentem identificar qual foi o lançamento de débito e crédito correto. Em seguida eu vou estar mostrando para vocês o passo a passo como que se faz esse débito e crédito aí. E aí galera, pausaram o vídeo, tentaram fazer? Bom, eu coloquei aqui no Excel, o exercício, né, o enunciado do lado esquerdo, e do lado direito a solução, para vocês poderem estar vendo aí como que funciona esse débito e crédito. Vamos lá. Bom, o primeiro passo que a gente tem que estar sabendo nesse exercício aqui
de ver que a receita financeira que a gente tinha para receber de R$6.500, ele tem um juros de 6%. Qual que vai ser o valor desses juros? Vai ser isso aqui, né? 6.500 vezes 6%. 6% é o juros, que vai equivaler a R$390. Então, você vai ter que acrescentar ali no seu caixa, quando você receber, você não vai receber apenas R$6.500. Você vai receber R$6.890 a débito ali no caixa, né? Por quê? Né? R$6.500 você já tinha para receber e R$390 é os juros, né, que você recebe de encargos. Então, o primeiro lançamento é um débito de R$6.890. Beleza, até aí, tranquilo. Vai fazer um débito de R$6.890. Daí, então, se você está recebendo esse valor de R$6.500, você tinha a receber, como que você faz para diminuir isso aí? Você vai fazer um crédito em títulos a receber. Por quê? Porque títulos a receber é uma conta do ativo, e ativo tem natureza devedora. E você diminui uma conta de natureza devedora com crédito. Então, você faz um crédito de R$6.500, que é o segundo lançamento, e faz uma receita de R$390, né, que é o crédito. Você recebe uma receita financeira, um juros aí de R$390. Então, o lançamento ficaria aqui, né? Débito em caixa, R$6.890, crédito em títulos a receber, R$6.500, e crédito em receita financeira, R$390. Sendo assim, né, o gabarito da questão vai ser aí a letra B de bola, né? Só que ele está escrito de uma maneira diferente aqui, né? Você vê que a ISAF ela pega complicado, né? Ele não fez lançamento em forma de D e C, né? O lançamento mecânico. Ele fez o lançamento usando aquele Azinho que a gente viu na nossa teoria. Então, o caixa não tem nada aqui escrito em caixa, então representa débito. E esse Azinho vai sempre representar crédito. Então, débito em caixa, né? No valor de R$6.890, onde estou passando o mouse aqui, né? Você vê que o caixa aparece aqui, R$6.890. E o crédito em títulos a receber, R$6.500. E crédito em receita financeira de 390. Então, lançamento B de bola, né? É o correto. É o gabarito da questão. Então, esse lançamento aqui é a mesma coisa que eu escrevi aqui no nosso Excel, né? A gente está mais habituado a utilizar esse lançamento aqui do lado direito. Porém, você pode estar utilizando também esse lançamento do lado esquerdo aqui, usando o Azinho aí, onde o Azinho representa crédito. Quando não tem nada, é escrito aqui que nem no caixa, né? Não tem nada antes do caixa, então é débito. E quando tem o Azinho antes, é o crédito. Ou você usa o D e C, né? Onde o D ele vale para débito e C para crédito. Então é isso, galera. Vamos finalizando aqui a nossa aula. Eu peço que vocês olhem esses exercícios, refaçam ele, né, para poder estar ficando craque. E vou falar um pouco aí sobre o curso de contabilidade, apostilas em PDF, né? O curso de contabilidade tem 10 módulos com 890 páginas, né? O curso de contabilidade geral aí pega a básica até a avançada. O curso de contabilidade curso ele tem 5 módulos com 294 páginas. E o curso de auditoria tem 9 módulos com 536 páginas. Todas as aulas do Contabilidade TV estão sendo feitas baseadas em cima dessas apostilas. Então seria interessante você estar comprando essas apostilas para poder ter em casa e poder estar praticando os exercícios. Tem muitíssimos exercícios de concurso público, teoria caprichada para você poder estar aprendendo. E se você tiver esse material na mão aí para poder praticar e também estiver acompanhando o canal Contabilidade TV, você vai estar se dando bem em qualquer concurso público, onde a matéria for contabilidade, auditoria, contabilidade de custos. Então acompanha aí. É bacana mesmo estar adquirindo o curso. Vou deixar uma aula demonstrativa grátis aqui no YouTube, na descrição do vídeo. Vou deixar um link, né, onde você clica aí e está baixando uma apostila grátis para você poder ver como é que é o método, né? E se você gostar, você pode estar comprando. O valor aí, o pacote 1 é somente R$20, gente. Muito barato, R$20 para você poder estar comprando todo aquele material de contabilidade, 890 páginas, vários exercícios de concurso público. Ou se você quiser, né, querer aí o pacote 2, pode estar comprando as auditorias, né, por R$20, ou o pacote 3, que é contabilidade de custos, por R$20. Mas se você preferir, você compra tudo junto aí por R$50, eu te mando contabilidade geral, auditoria e custo por apenas R$50. Você ganha um desconto aí de R$10, né? Afinal, você estaria pagando 60 nos 3, né? Você ganha tudo aí por 50. Como que você compra? Você vai estar mandando um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e vai solicitar seu pacote. O passo 2 será o quê? Você vai receber umas instruções para poder fazer o depósito no banco, por e-mail mesmo. Né, eu vou estar te mandando essas instruções. E ao depositar o dinheiro no banco, né, que vou estar te passando o número da conta, tudo pelo e-mail, a partir do momento que você faz o depósito, você vai estar recebendo as apostilas pelo próprio e-mail para poder estar fazendo download. Daí você baixa ela, coloca no seu tablet, coloca no seu celular, no seu computador. Se você quiser imprimir também, dá para imprimir. Você pode estar agregando conhecimento aí na sua carreira. Então é isso. Muito obrigado a quem assistiu os vídeos e até a próxima. E sucesso na carreira de contador. Aquele abraço. Valeu. E clique neste link para estar inscrevendo-se no canal. Recomende para os amigos. Divulgue nas redes sociais. Vamos juntos aí crescer na carreira de contador. Deus abençoe. Jesus é a igreja da nossa vida. Fui!